sofrendo pesadas baixas. Próximo do holofote. Temos superioridade de fogo. Estão na sala de rádio. Não vamos dar conta nesse ritmo. De olho na janela. Reconhecimento pronto para a missão. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. Piloto do caça pronto para a rajada. Definam um alvo. De reconhecimento foi concluído. Próximo do painel elétrico. Estamos sendo superados!
abordagem tática. Não parem de atirar! Levarem granate! O voo de reconhecimento foi concluído. De reconhecimento inimiga em voo!